Da puta, cara, vocês são ruins, meu. Puta que pariu. Filho da puta, desgraçado!
Se mata, amiguinho. Se mata, amiguinho. Que ele tá ali no Ed, amiguinho. E tem espelho, amiguinho. Não tem o que nós fazer. Não tem o que nós fazer. Não tem o que nós fazer. Pegue. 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 Olha lá o amiguinho coitado. Seu merda. Seu merda. Seu merda, voltei pro ranking. Não vai lá, seu burro. Vai lá então, vai lá, Ada. Vai lá. Tuneleiro, tuneleiro, doedeiro, tuneleiro. Tadinha da outra Claudete, velho. Puta que pariu. Nível 4, o cara que morreu.